Fala aqui, tudo certo com você? O conteúdo de hoje está top demais. Eu trouxe três arquitetos de mercado que conhecem muito de segurança. E eles vão responder perguntas sobre como arquitetar com segurança, como fazer esse alinhamento entre arquitetura e segurança. E esse conteúdo é tão bom, mas tão bom, que eu saí dele falando, uau, como eu aprendi com esses caras nessa noite. E você também vai aprender. Então, bora lá! Legal, então a gente está aqui com essas feras para a gente falar sobre arquitetura e segurança. E hoje na presença do Anderson Zalai, do Alexander Antunes e do Enio Rosa, né, grandes arquitetos aí do mercado, pô, super considerados no mercado, são feras mesmo. Aproveitem esse conteúdo porque está top demais, galera. Então vamos lá. Anderson, se apresenta aí para a galera. Ah, maravilha. Eu sou Anderson Zalai, conhecido como Zalai, sobrenome. Sou arquiteto de soluções da Connetcar, né? Trabalho na área aí desde 1999. Passei por diversas ondas tecnológicas, né? Desde o Paralelo Pensar em 99, internet engatinhando aqui no país. Então, até o momento, vamos dizer assim, deu para ver de tudo um pouquinho, né? Então, em todos os segmentos, né? Então, acho que o que é bacana é definir dessa história de trabalho, essa história profissional, é perceber que tudo é cíclico nessa vida. Entra tecnologia, sai tecnologia, mas você percebe que a gente tende a repassar por ondas parecidas, com tecnologias diferentes, e revisitar conceitos, enfim, né? Então, acho que o ponto importante aí é ter sempre a mente aberta aí, porque às vezes você faz de um jeito A, passa a fazer de um jeito B e volta pro jeito A de novo. Com certeza. Com uma tecnologia diferente, né? Isso aí. Legal. Alexander, fala um pouquinho sobre você. Beleza. Bom, meu nome é Alexander Antunes. Normalmente me chamam de Antunes ou Alexander. Sou um pouquinho mais velho que o Zalai, estou mais tempo também, sou uns 5 aninhos mais velho, né? Já trabalhei desde o meu início foi com o velho Clipper, né? Depois passei por bom e velho Delphi, tenho saudades do velho Delphi 1.0 no Windows 3.11. Tamo junto. Depois fui com o EB5, EB6, fui uma das primeiras pessoas a ter aquelas certificações MCP do Brasil, né? Olha que legal. EB5, EB6. Show. Enio, fala um pouquinho sobre você. E aí, pessoal? Bom, eu sou o Enio. Eu sou arquiteto de soluções da Livelo, trabalho com TI, tecnologia, desde 2007. Venho trabalhando em diversas áreas aí de TI, começando com desenvolvimento, o pessoal já citou um pouco os exemplos, né? Comecei a trabalhar com desenvolvimento também, acho que o pessoal começa geralmente por aí, né? Só um pouquinho até no começo, eu trabalhava um pouquinho antes de desenvolvimento, eu trabalhava até com manutenção, comecei por aí também, manutenção, com outras coisas relacionadas com gestão de acessos, desconfiança do servidor, de rede, manutenção, cara, todo tipo de suporte ali, área usuário ali, né? Comecei por aí, depois fui para desenvolvimento, trabalhei com a DVPL, não sei se o pessoal conhece a DVPL, é uma linguagem da MicroSiga, pro Proteus, cara, depois eu fui trabalhar com Delphi, eu conheci bastante, comecei a trabalhar com, igual o Alexander, todo também trabalhei com Delphi, mas não, comecei a trabalhar já com Delphi 7 ali, um pouquinho depois. Depois disso, liguei para o C Sharp, comecei a aprender C Sharp, liguei para o C Sharp de desenvolvedor. E agora, mais recentemente, depois passei para o lado, mais para a parte, passei um pouco para a área de gestão ali, um pouquinho de gestão de time, mas acabei entrando, olhando para a arquitetura, na verdade, até o Pisani, não sei se o Pisani sabe disso, acho que sim, ele foi uma das influências, né, porque eu comecei a pleitear para esse lado, o Pisani foi uma das pessoas que me incentivou aí, né, a começar a carreira, e eu comecei a olhar mais para o lado de arquitetura, encontrei um pouco mais e falei, putz, eu gosto disso aqui, gosto de lidar mais com definições, lidar mais com entender problemas e aplicar soluções para resolver esses problemas. E foi por aí que comecei a trabalhar com arquiteto e agora estamos lá na Livelo. Show de bola. Alexander, por que é importante arquitetura e segurança andarem juntos? Eu acho que a arquitetura, ela define alguns padrões para que você faça da melhor forma possível o menor custo de recurso que você vai executar uma tarefa. Então, quando a gente fala a melhor forma possível, a pensa muito, cara, um sistema super rápido, atender bem o cliente, e meus recursos, hoje falando muito de cloud, de novo, são os bem baixos, os recursos, e eu tenho uma boa arquitetura, né? Não só a questão da qualidade de código, né? Mas a questão toda. Mas aí quando a gente fala assim, quando é a qualidade de código, uma boa arquitetura tem que envolver segurança. Nada hoje tem que sair fora desse ambiente de segurança. Então, é um ponto importantíssimo. A segurança é um pilar de arquitetura. Então, a arquitetura vê performance, vê escalabilidade e vê segurança. Eu acho que se fosse colocar só três pilares para a arquitetura, seriam esses três e a segurança estaria no meio delas. É importante.
E antigamente, né, você vê no passado, a gente não falava muito de segurança, mas as pessoas trabalhavam com segurança no mainframe, no COBOL, tinha todo um esquema de segurança, e como é, server-side, né, os sistemas, e com um sistema para conectar esse server-side, hoje, pode falar que as páginas web fazem o mesmo serviço, né, e os servidores estão lá na nuvem, praticamente, se você for bem agnóstico, você vai perceber que tem uma semelhança. Então, assim, naquela época, já pensava em segurança, né, a gente estava deixando escapar essa questão de segurança, né, no momento, né, atual, e não deve. Nesse momento atual, tem que é o pilar. Performance, escalabilidade e segurança. Ou tem outros pilares, concordo, mas acho que os três principais são esses, que a arquitetura tem que entregar essas coisas. Show. É a minha opinião, e eu acho que é um foco que as pessoas têm que trabalhar muito nessas questões para não deixar de lado, para virar um puxadinho para depois, que esse tipo de coisa não é arquitetura. Com É isso. certeza. Alguém quer complementar? Enio, Anderson, se quiserem complementar, fica à vontade. Gostaria sim de complementar. Acho que o Alexander trouxe um discurso legal aí, concordo com ele que são pilares sim, de arquitetura, são responsabilidades de arquiteto cuidar disso também. Acho que para ilustrar um pouco e complementar um pouco a resposta do Alexander, acho que as soluções que a gente traz para uma empresa vai precisar, que uma área vai se preocupar, elas têm dois aspectos importantes, né? Elas têm os aspectos funcionais e os aspectos não funcionais, né? Acho que os aspectos funcionais por si só a gente já define como as necessidades de negócio. Então, o próprio business, né, a própria área de negócio, ela vai já saber tratar e vai saber o que ela precisa, né? Tecnicamente, ela deveria pelo menos saber. Ela sabe, geralmente. Ela quer vender, ela quer expor uma informação, ela quer criar um produto novo. Então, assim, ela por si só já vai gerar essa necessidade. A empresa vai pedir. Então, isso são os requisitos funcionais, né? A área de negócio vai travar. E eu acho que a arquitetura entra num aspecto importante, além de dar suporte, obviamente, a compatibilizar a solução a nível de sistema, né? O que pede negócio é se preocupar com aqueles pontos que não estão sendo percebidos, que não vão ser percebidos por negócio, né? Que vão ser justamente os aspectos funcionais, que é o que o Alexandre citou, vai ser segurança, aspectos de performance, de escalabilidade, coisas que vão dar suporte, vão fazer como é que esse sistema vai funcionar, vão segurar esse sistema, né? Ou a solução que você der de pé, né? Então, acho que a arquitetura entra com essa preocupação. E aí, puxando um pouquinho até do outro ponto que ele disse também, que isso é a gente tá num processo de evolução. Acho que é assim como a tecnologia que a gente trabalha está em evolução, se a gente olhar lá para a década de 60, a gente vai ter um comportamento. A gente vem vendo essa evolução em 70, a gente vem a evolução em 80, a gente vem em 90 e começa a divulgar a internet para todo mundo, todo mundo começa a utilizar a internet, né, 2000 aí com muito mais mudança. E a gente tem hoje que está todo mundo conectado, né, vários dispositivos. Então, antes era menor essa preocupação porque se conhecia menos disso. Eram menos pessoas conectadas, eram menos dispositivos conectados. Uma vez que você começa a popularizar, a granularizar isso, novos aspectos disso começam a surgir. Segurança não é diferente. E ela, obviamente, ganha relevância, e aí acho que talvez por isso a pergunta do Zé bem colocada, por que segurança e arquitetura entram junto? Porque cria, você acha que a segurança acaba criando uma independência de arquitetura, simplesmente de ter um arquiteto olhando para isso, o arquiteto olha para isso também, mas vai ter uma área preocupada com isso, porque extrapola o limite da arquitetura de dia a dia. Ou seja, tem pessoas cuidando disso, vai ter profissionais que estudam segurança, que vão estar focados, né, nas soluções de segurança, e obviamente a arquitetura vai passar e entender quais são as preocupações de segurança e como isso se encaixa. A arquitetura é fundamental olhar para a segurança, porque é um requisito não funcional. É fundamental olhar para os aspectos de segurança, porque hoje essa responsabilidade é muito grande e é totalmente necessária. Da mesma forma que a gente tem que definir hoje, sei lá, deixa eu dar um exemplo aqui. Sei lá, para um carro precisa ter um motor, sabe, precisa ter uma porta para a gente conseguir fechar o carro, para conseguir proteger da chuva, cara, a segurança se torna um elemento importantíssimo, necessário para a existência de um produto, comparando o sistema ao carro, né? É importantíssimo. Então, sim, é tão importante quanto. Tem que estar Até para viabilizar, né, Enio? Até para viabilizar um produto, às vezes, se não tiver segurança, você não viabiliza, por exemplo, um produto financeiro. Quem vai aderir, exato. né? Como quem vai investir dinheiro, quem vai aplicar, quem vai confiar naquilo se não tiver segurança, né? E Exato. aí, né, acho que dentro da segurança tem dois grandes blocos ali que a gente se preocupa hoje, né? Que é a parte da segurança em si por si só, garantir que é seguro, e uma parte também de privacidade também, que é uma preocupação, né? Segurança com as informações que eu vou trazer. E aí tem, além da segurança por si só de guardá-las, de protegê-las, é como eu vou estar exposto também, uma vez que as mesmas informações estão lá, né? Que essa é uma questão de privacidade também. Então, Exato. acho que desses dois aspectos hoje são imprescindíveis para a solução, porque nós estamos conectados com o mundo hoje, né? Nós temos perfis nas redes sociais, a gente tem. Nossos trabalhos estão conectados, nossas vidas pessoais estão conectadas, né? A família nossa está conectada, nosso patrimônio está conectado, está tudo conectado, né? Enfim, daqui a pouco nós mesmos, como seres, estaremos conectados diretamente à internet. Logo mais, vai ver. Então, acho que segurança vai ser mais importante ainda, né, nesse Legal. aspecto.
Só para complementar o que o Enio falou, a gente vive falando aqui no canal de requisitos de arquitetura. É algo que eu ouvi algumas vezes em discussões na IASA, alguns arquitetos ali falando, e eu acabei aderindo muito isso, que a arquitetura acaba sendo uma área central, né, que visa resolver o como, né? Então, vários stakeholders ali colocam preocupações, colocam pontos de negócio, e aí a gente tem vários requisitos de negócio, requisitos que são os requisitos funcionais, que o Enio bem colocou, requisitos de segurança, tem até requisitos de marketing hoje em dia, né, que estão relacionados a negócio, mas tem alguns requisitos que entram diretamente ligados ali a marketing. Assim como outros de governança, muitos outros requisitos. E eu costumo dizer que a soma de tudo que impacta no desenho da arquitetura, na definição, né, da arquitetura, no como a coisa vai ser implementada, né, é que o arquiteto faz. E a gente gosta de chamar isso daqui de RA, requisito de arquitetura. O RA aqui na ARC que a gente adotou, sintetizar, né? Eu ouvi falar muito de requisitos de arquitetura. A gente gosta de chamar de RA, que abrevia, né? Assim como tem RF, RNF, RS, de requisitos de segurança, a gente chama também de RA, que junta todos esses caras. E, sei lá, uma forma simples aí de falar todos os requisitos que impactam na arquitetura. A gente gosta bastante de aderir essa sigla. E é legal que, assim, no final das contas, o que a gente falou até aqui é que a arquitetura é um ponto central, né? Ela precisa realmente fazer essa ponte para viabilizar o negócio, para tornar o negócio realmente as preocupações dos stakeholders atendidas, né? Zalai, quer falar alguma coisa adicional? Acho que praticamente não sobrou nada, né? Acho que todos vocês definiram muito bem, né? Assim, compartilho com a gente. Não, mas sério, acho que cada um, começando com o Alex aí, né, que ele trouxe, realmente, acho que são grandes pilares aí da arquitetura, né? O Eno colocou mais uma camada aí, e o Pisani também, né, que expande um pouco a visão que eu tenho, que eu costumo definir, defender a área, né, junto às outras pessoas, né, que o arquiteto, a arquitetura é uma visão holística do problema que você tem em mãos. Porque se de um lado, né, de maneira simplista, você tem necessidades de negócio, né, e quando eu olho para negócio, no final das contas, são sentimentos que você vai estar atendendo. E você vai tangibilizar isso através de soluções tecnológicas, né, então você vai estar lidando, no final das contas, né, com ansiedades, com expectativas, né? E segurança, e aí trazendo um pouquinho mais de molho de pimenta na discussão, né? Segurança também é um sentimento. Sim. Por mais que ele seja um requisito funcional, né, a gente tem uma série de estratégias técnicas, tecnológicas para implementar segurança, acima de tudo, né, além de tudo, né, além disso tudo, segurança é um sentimento, né? A pessoa se sente segura. E acho que como o Pisani contou bem, né, dependendo, e o Enio tocou no assunto também, dependendo do mercado de atuação que você atua, isso é um valor a mais para a sua empresa. Ou até definidor se aquela empresa vai sobreviver naquele mercado ou não, né? Exatamente. Então é um pilar, assim, extremamente forte do ponto de vista tecnológico, né? Mas até abstraindo a questão, assim, do ponto de vista existencial do próprio negócio, né? De você transmitir para as pessoas, né, que interagem com a empresa, né, se relacionam com a empresa, a sensação de que, olha, ainda mais hoje em dia, né, que acho que o Enio trouxe bem um ponto, né, putz, nos anos 80, a gente vivia em silos, né, hoje em dia na rede estamos todos interconectados, e os dados hoje são tratados como, de certa forma, como um novo petróleo, até na pós-graduação a gente faz analogia com o urânio, né, então no final das contas, toda interação, toda troca de dados, ela tem um valor, óbvio, de uma maneira bruta, pode ser que não, mas se ela corre o risco de ser exposta, trabalhada, algo que em teoria não teria valor, passa a ter, né. E segurança, ele vem com essa camada a mais das pessoas, talvez muito assim, as pessoas talvez não tenham muita percepção disso, né, acho que tem uma questão de educação, uma questão cultural, que acho que a própria humanidade está evoluindo nesse aspecto, né, mas independente disso, né, as pessoas tendem a cada vez mais a olhar para uma determinada situação, um determinado relacionamento com a empresa, e se sentir mais segura ou menos segura com a empresa. Perfeito. E aí que acho que entra o papel da arquitetura, assim, numa abordagem holística, né, porque você tem o aspecto tecnológico que vai resolver várias coisas relacionadas à segurança que a pessoa nem percebe, nem sabe que tem N recursos operando por debaixo dos panos, né? Porém, tem outro aspecto que tem que ser mais tangível, né? Que é, poxa, a pessoa olhar para aquele aplicativo, para aquela solução, ou no dia a dia dela do trabalho, e ela se sentir segura, né? E eu acredito que muito da definição que passa por arquitetura também passa por esse aspecto também. Com certeza. Só contribuir um pouquinho nessa linha aí também. Legal, muito bom. Agora uma perguntinha para o senhor Enio aqui. Enio, como é que você define os pontos onde se trabalha melhor a segurança, onde se colocar mais segurança, ou os pontos que você coloca ali menos segurança? Como é que você faz esse trade-off, né? Como é que você chega a essas conclusões? Essa pergunta, viu?
essa pergunta, eu vou dar a resposta básica, padrão de arquiteto, né? Depende. Acho que é difícil, acho que isso é um feeling muito pontual para cada situação do Pisani. Acho que não existe uma regra clara de qual, não existe uma receita de bolo, na minha opinião, bem formatada de pontos a, não sei, que você vai colocar, quantitativos. Eu acho que talvez qualitativo seja talvez um termo melhor, porque assim, você vai ter que dosar a quantidade de requisitos que você vai colocar de segurança ali numa solução, mas que isso não ofenda de alguma forma, dentro de um limite, a construção daquele software. Deixa eu tentar exemplificar de uma forma, ou falar de uma forma mais clara. Digamos que, sei lá, se a gente tem um requisito a ser entregue, que tem tempo, que tem um objetivo, né? E às vezes você entra numa, sei lá, você trabalha com uma squad, ou trabalha no método do Giagio, ou até um projeto mesmo, o Waterfall, que tem passos a serem concluídos, né? Que tem etapas a serem concluídas. E com o modelo Waterfall você já pensou nisso um pouquinho antes. Às vezes as coisas surgem no dia a dia, que vão te demandar um tempo para atender aquilo. E às vezes implementar certos recursos pode ser custoso, oneroso demais. Então acho que você tem que avaliar o que está sendo construído, né? Do ponto de vista do que está sendo construído, quais são o que está sendo proposto a ser entregue, né? Não dá para fazer sem segurança, isso é impossível hoje em dia. Esse é um requisito não funcional que tem que ser atingido. Mas eu diria que a segurança pode ser mais leve ou mais pesada, dependendo do que tratar. Por exemplo, se eu tenho uma aplicação que vai lidar com o processo de, por exemplo, pensar uma coisa que não lida com dados sensíveis de um cliente, por exemplo, ou que não lida com dado financeiro de um cliente, por exemplo, que é algo que vai rodar específico dentro do seu protegido dentro da sua nuvem, que vai estar já tem regras de infraestrutura ali bem definidos. Talvez a aplicação que você vai construir vai rodar especificamente dentro de um ambiente já protegido. Então, às vezes, aquela aplicação pode ser um pouco mais leve a nível de requisitos. Então, você pode pensar ali, obviamente, conversando junto com a área de segurança, porque eu acho que, eu entendo que um trabalho conjunto com a segurança, como a gente estava falando no item anterior, né, é importante pegar essa sensibilidade deles e entender se a gente precisa dosar um pouquinho mais ou implementar um pouquinho, ser um pouquinho mais pesado a segurança. Como, por exemplo, quando, por exemplo, eu preciso expor uma API para fora. É, pensando nesse sentido, aí a gente tem uma coleção de tipos de ataques que são feitos aí no mundo e, assim, tomar cuidado com esse tipo de coisa, aí a gente já vai para um outro nível de exposição. Ou seja, como é que eu vou estar exposto, como é que a API vai ser exposta, como é que ela vai ser construída. Aí são outros requisitos que vão seguir, né? Então, tem um nível mais pesado aí de exigência, né? Então, acho que cada cenário vai depender muito. Acho que vai muito de qual aplicação você vai construir. Se a sua aplicação vai ficar, de alguma forma, exposta, vai lidar com dados muito sensíveis, o seu nível tem que ser maior. Se o seu grau de exigência, de exigência para nível, para requisitos de segurança que vão ser implementados, tem que ser maior. E se for uma aplicação mais controlada, mais para uso interno, talvez você consiga diminuir um pouco isso. Essa linha vai ser testada ali, acho que vai ser dosada no seu trabalho dia a dia. Não sei se eu respondi muito bem, mas legal. Entendo que é assim. Com certeza. Ainda porque é aquilo que você está falando, né? Aí, no meu ponto de vista, entra performance ligada diretamente com segurança, né? Tem um trade-off aí. Se você coloca muita segurança, automaticamente a performance cai. E aí, se você, por exemplo, eu quero colocar um duplo fator de autenticação na aplicação. Se você colocar em tudo, pô, a experiência fica terrível. Para clicar no menu, você tem que colocar um duplo fator de autenticação, né? Então, realmente, a gente precisa pensar aí bem nesse trade-off. Onde colocar, onde faz sentido. E às vezes você pecar pelo excesso, até você acaba expondo tanto aquele dispositivo de segurança que acaba gerando uma vulnerabilidade para ele, né? Tem esse ponto. Exato. Também. Esse é até bem colocado, Pissano, essa questão de performance assim, vai ser impactado com isso, experiência do usuário, como você disse, vai ser impactada com isso. A gente tem a questão de tempo, mesmo, até para desenvolvimento, o tempo, às vezes, a manutenabilidade depois disso pode ser comprometida, independente dos níveis que você trouxer, ou da forma que você implementar isso. A gente tem outros aspectos não funcionais, até aspectos, requisitos arquiteturais, né, usando o RA que você colocou, que vão ser impactados com isso, aspectos arquiteturais da aplicação e aspectos até de negócio que vão ser impactados com isso, né? Por exemplo, deixa eu dar um exemplo, qual o nível de autêntico, por exemplo, se a gente fala de muito serviço comunicando com serviços e serviços sendo expostos para fora, né? Pensando no exemplo assim, qual o nível de autenticação que você tem desse serviço que estão sendo expostos para fora, né? É um nível. Mas se você tem serviço dentro do objeto protegido, conversando entre eles, qual que é o nível de autenticação, de autorização, autenticação, de reconhecimento que precisa ter? Precisa ter? Dependendo do serviço, sim. Dependendo da solução, para, às vezes, para o negócio, você fala, não precisa. Está abrindo um ambiente protegido. Você fecha um com o outro pela rede, às vezes por proteções ali específicas, às vezes dentro da nuvem, não está exposto na internet, enfim, cenários. Mas qual que é o nível de um serviço para outro serviço? Então, você acha que
dependendo do cenário, você pode fazer concessões, né, que não vão prejudicar, né, que não vão ofender a segurança da sua, do seu sistema como um todo, vão deixar protegidos, mas você também não precisa ser cheater de querer implementar todas as camadas de segurança que tem em todos os contextos. Perfeito. Alguém quer colocar mais algum ponto em relação a isso? Cara, gostei do que o Enio falou. É perfeito, é uma coisa que entra, porque eu vejo isso há muito tempo, né? Se for comprar, a gente fala de zona desmilitarizada, né? Do ambiente seguro do seu, né? E se forma em camadas, né? Como se fosse uma cebola, né? Você tem as camadas mais internas que estão mais protegidas, ou seja, abaixo do nível de segurança. As camadas mais externas expostas ao mundo são aumentando de segurança. Por exemplo, você vê a minha casa aqui, tem a janela, ela está sem um trinco. Mas o portão da frente está com cadeado, está com tranca, tem uma cerca elétrica, tem uma câmera de segurança. Já está tudo para a camada mais externa da casa. A camada mais interna está mais leve. Por quê? Eu não preciso de tudo isso. Eu preciso pôr uma câmera interna aqui, mexendo, externo. O que o Enio colocou é perfeito. Então, determinar os pontos para colocar segurança é simples. Você vai colocar mais segurança na parte mais externa, e é o seu trabalho como arquiteto, definir os padrões, seguir os padrões mais recomendados do mercado, né? Experimentado por especialistas. Interno, não é que não tenha segurança. O Enio bem pontuou, não é. Como está na parte mais interna, você abdica de cuidar de segurança à infraestrutura, ao pessoal do SRE, que cuida da parte dos seus sistemas. É ele que vai, olha, é minha nuvem, estou rodando aqui, tem uma VPN fechada aqui, e só roda aqui internamente, não vai ter segurança. Ótimo, então, esse serviço começa com esse, não precisa quase nenhuma autenticação, ou precisa de uma autenticação para garantir quem está executou por questões de log, ou outras questões envolvidas. Mas quem está cuidando mais segurança das camadas mais internas da sua cebola é o pessoal de infra, do SRE. As camadas mais externas, que é você está expondo, aí o cara de infra não consegue te aportar, porque é um padrão de autenticação, token, segundo fator de autenticação, se for uma aplicação bancária, alguma coisa assim, aí é o arquiteto que trabalha. Então, não é que não tenha segurança, né? Há menos trabalho de segurança, mas porque você sabe, delegou isso ao pessoal de infraestrutura. Mas é aquela questão de formar uma cebola, a parte mais interna você tem que estar protegida. Bem colocado pelo Enio, gostei do exemplo, foi perfeito. Bacana. Zalai, quer complementar com alguma coisa? Fica à vontade, se não quiser, tá tranquilo. Mais uma vez, né? Acho que a desvantagem aqui de ficar por último é que o pessoal expõe praticamente tudo que eu falaria aí também, cara. Achei excelente, né? Talvez para agregar um pouquinho mais de informação aí que foi passado, né? Observe segurança, vou usar até uma analogia lá que o presidente japonês de Caruso falou uma vez, né? Que por trabalhar no ramo financeiro, né? Ele tem dinheiro, na verdade, todo mundo quer o produto dele, ele tem que escolher para quem que ele vai ligar, né? Então, segurança, eu acredito que é uma analogia parecida. Pô, a gente já tem uma série de recursos, técnicas, tecnologias para aplicar. O segredo é decidir o que a gente vai deixar de aplicar e aonde. Porque, no final das contas, entre as outras variáveis, né? É questão do custo, é questão do tempo de desenvolvimento daquela solução, questões não funcionais, né, relativas à performance, escalabilidade, né, o gerenciamento, né, ó, quanto mais camadas você está colocando, são mais itens para gerenciar, né, que vai esbarrar em custo, né. Então, acho um grande desafio fazendo essa analogia aí de quem tem o dinheiro, que em teoria é o produto que todo mundo quer, você tem que escolher para quem que você vai ofertar esse produto, né. Acredito que segurança é um pouco isso, né. A gente tem uma série de oportunidades, né, de camadas tecnológicas, né, no final das contas, né. E sempre no mérito da cultura, né, que talvez acho que a próxima pergunta a gente se aprofunda nela, né. Mas falando de tecnologia, assim, acho que é isso, né. Como o Enio e o Alexandre trouxeram, né, tem a questão da cultura que você está vivendo no momento da empresa, no momento do aplicativo, aquela necessidade para você escolher o que você vai sacrificar agora e o porquê. E, óbvio, né, cada coisa que você sacrifica, você está se expondo mais ou menos, né, em termos de segurança, né. E a composição das camadas, né, que vai te dar o tom, né. Do quão seguro você vai estar ou não, né? Mas que isso, eu acho que o maior desafio para nós como arquitetos é justamente isso, né? Falar, pô, o que que vou sacrificar, o porquê, né? E que isso esteja claro para todos os stakeholders aí da empresa, né? Porque, no final das contas, é um nível de exposição a risco, né? Ah, podemos estar mais fechados possíveis, mais seguros possíveis? Ok, isso tem um custo. Com Ah, o que certeza. que a gente sacrifica aqui para ficar num nível aqui ok para o negócio, né? Que atenda até todas aquelas variáveis emocionais, né, que eu comentei lá na pergunta anterior, né? Qual que é o nível ok? Acho que esse é o maior desafio, né? O que a gente sacrifica aqui para que seja atenda o time to market da solução, seja um custo viável e assim por diante. Isso aí. Show. Bom, a próxima pergunta é para o senhor. LGPD. O que que tem a ver LGPD com segurança? Segurança é LGPD? O que que tem a ver esses dois termos? Cara, LGPD é a bola da vez, acho que no mundo inteiro, né? Porque desde a GDPR, né, da legislação europeia, a gente criou um divisor de águas, né? Porque Zuckerberg, foi uma antiga.
tô fazendo pós-graduação, né? E aí, duas ou três semanas atrás, a gente teve uma aula, assim, cara, foi 2 dias de aula só focado no LGPD, né? Então, do ponto de vista legislativo, né, ele tá trazendo uma mudança, né? O objetivo é trazer uma mudança principalmente cultural, né, para as empresas, para os relacionamentos das pessoas junto às empresas, né? Em termos de responsabilidade, em termos de direitos, né? E tecnologia, como no final das contas é um viabilizador de relações, né, entre empresas, negócios, enfim, né? É, obviamente vai ser, está sendo, né, e vai ser cada vez mais, né, extremamente afetado, né? É, porque eu estou me envolvendo no assunto, né, pelo menos aqui no Brasil, né, a gente está com alguns cronogramas agressivos, acho que todas as empresas estão vivenciando isso fortemente, né, mas eu acredito que a gente está numa visão visceral ainda, né, que a gente tem diretrizes muito amplas, né, que trazem preocupações, mas sem, vamos dizer assim, sem determinismos, né? De falar, olha, não, beleza, para você atender essas diretrizes, você tem que seguir no caminho A, B ou C. Isso ainda está muito aberto, né? Então, acredito que do ponto de vista de segurança, né, do ponto de vista de definições, ainda muita coisa vai ser evoluída, muita coisa vai ser discutida, né? Acho que qualquer conjunto de boas práticas que a gente coloque hoje sob a justificativa da LGPD, na verdade, ele já deveria ser aplicado sob a justificativa da segurança em si, né? Bom, se gerenciar bem os dados dos seus usuários, nível de segurança, criptografia, etc, etc. Isso já por si só, já seriam boas práticas de segurança que as empresas deveriam, enfim, tratar isso desde sempre, né? A LGPD está forçando isso do ponto de vista regulatório, né? Então, tem muita escapatória, né? Muita pesada por debaixo dos panos, etc. Só que, ao mesmo tempo que também está definindo o ponto de vista legislatório, ela também está deixando claro, do ponto de vista legislatório, que, olha, você tem que seguir no caminho A, B e C para você não incorrer em problemas, né? Então, acho que a LGPD só vem a reforçar a questão da segurança, né? Boas práticas, né? E já deveriam existir nas empresas, e, enfim, por aí motivos, até a gente discutiu na questão anterior, motivo econômico, viável, tal, não eram feitas, agora vão passar a ser feitas, e acho que cada vez mais a gente vai ter, até por mudança cultural, das pessoas se tornarem mais conscientes dos direitos que elas ganham a partir dessa legislação, isso vai impor cada vez mais necessidade de implementações tecnológicas, né? Que esbarram em questões de segurança, né? E principalmente, né, na governança da informação, né, acho que segurança e governança dos dados, ele andam lado a lado, né, de mão atadas, né? Acho que, de uma maneira simplista aqui, né, segurança a gente pode, sei lá, colocar talvez um grande guarda-chuva aí com dois pilares, né? Um pilar mais voltado a tecnologias, né, que garanto isso, um outro pilar que fala, bom, beleza, temos a tecnologia garantindo aqui a segurança, mas qual governança? Quem está acessando o quê? O porquê? Né? Ah, teve falha aqui, como que eu mitiguei essa falha? Como eu deixei de mitigar? Onde eu tenho a rastreabilidade? Né? Até um dado importante lá da pós, né? Foi comentado na pós, é que, por exemplo, hoje, né, com tudo que a gente tem de moderno, tal, demora-se em torno de 200 dias para uma empresa perceber uma falha de segurança. Nossa, esse é um número que eu não sabia. Um ano depois que aconteceu o problema, 200 dias depois que aconteceu o problema, que a empresa vem a descobrir, né? Para vir descobrir, aí sim, descobrir como tratar. Aí é outro assunto, né? A ideia é só para saber que o problema aconteceu, né? Então, acho que, no final das contas, a LGPD, as empresas já têm desafios, a LGPD vem trazer um ato legislatório aí que vai obrigar as empresas que não tomavam isso, sei lá, a segurança como uma prática no seu dia a dia, né, ou dar uma devida importância, vai ser cada vez mais importante, mais estratégico, né? E a própria mudança cultural que isso vai trazer no dia a dia aí na sociedade, no relacionamento das empresas aí, com certeza vai expandir cada vez mais o assunto, seja com novas práticas, novas governanças, novas tecnologias. Isso aí. Legal, muito bom. Alguém quer complementar? Opa, vamos complementar. Não sei, o Zalai falou bastante coisa, que é até difícil de tentar acrescentar alguma coisa no que o Zalai trouxe, porque foi um discurso bem amplo. Acho que, do ponto de vista, né, de só do ponto de vista de como a LGPD influencia, tem relação com arquitetura e com segurança, né, em si, é que eu acho que, né, puxando de novo aqueles dois pilares que eu entendo que existem, né, o pilar da segurança e o pilar da privacidade. A LGPD está no meio dessas duas coisas, ela influencia nessas duas coisas. Né? Perfeito. Tem aspectos de privacidade que são tocados aí pela LGPD e aspectos de segurança em si, por si só, que são tocados também. Né? Separando esses dois blocos, que eu entendo que são dois blocos que estão juntos, obviamente, tudo dentro do guarda-chuva de segurança, né? Mas que tem as suas preocupações que correm em paralelo também. Né? E isso influencia, como influencia em segurança, influencia diretamente no desenho da solução. Né? Antes a gente tinha, acho que não só as empresas passaram a se preocupar mais com a informação, como a própria TI das empresas, os próprios profissionais, a própria arquitetura, que aí é a primeira a se preocupar com isso,
é impactada diretamente por isso e influenciada por essas diretrizes, por essas normas, por esses desejos, né, para a empresa se tornar mais segura, de proteger mais os dados dos clientes. A arquitetura acaba tendo que criar soluções e se adequar a isso, né? Ou seja, cuidando dos dados do cliente de uma forma mais tranquila, dentro da minha solução. O que, que eu posso, por exemplo, o que, que eu posso, antes eu utilizava um código, sei lá, CPF, para poder ligar o meu cliente em todo qualquer lugar, hoje eu vou tomar cuidado com isso, então eu vou ter que criar uma codificação, eu crio um código para nortear isso, então eu trafego esse código, então, assim, tem uma série de outras coisas, você tem um CPF, tem uma série de outras coisas, nomes de cliente, informações diversas, que a gente passa a ter muito mais cuidado com esses dados. Se a empresa não tinha muito cuidado com isso, ela passa a ter, então assim, isso é uma coisa que vem para trazer, né? Gera, por um lado, vai gerar, por um lado, muito mais trabalho, ter todo o cuidado com isso, ainda mais, por exemplo, se a gente fala de analytics, então, que analisa dados, qual o desafio que existe aí? Lidar e conviver com o LGPD, né? E aí eu falo da própria arquitetura que ajuda a construir as soluções para BI também, que as arquiteturas de Big Data trabalham junto com a equipe de analytics lá, né? Construindo. Então, a empresa por si só toda é afetada, né? Então, tem tudo a ver, implica totalmente, né, como o Zalé trouxe aí, todos os aspectos que vão influenciar no dia a dia, inclusive, e drivar as mentes e tudo mais dos arquitetos e de todo mundo, como eu já citei. É muito amplo, cara. A GPD, ela vem de uma forma horizontal, afetando a vida de todo mundo, trazendo, com certeza, um lado muito positivo, né, de segurança, de maturidade. Ela nos obriga a amadurecer, né? Então, até essa situação, brincando, fazendo um paralelo aqui, acho que tem certas coisas que a gente sabia que era importante fazer, a gente entendia a importância, mas por não haver certo interesse, talvez porque custava mais dinheiro, porque não tinha um fator externo que obrigasse as pessoas a se moverem, isso ficava meio que de lado, assim, a gente vê isso depois, quando for mais importante. Tal qual, por exemplo, home office e agora na situação nossa de isolamento. Perfeito. Então, quando surgiu um evento externo que nos obrigou a pensar diferente, a gente começou a melhorar a nossa situação, ou seja, home office surgiu, tem várias relatos, as pessoas aprenderam a trabalhar, as empresas se organizaram, e todo mundo está aí, a grande parte das pessoas de TI estão trabalhando no home office. Né? E a mesma coisa para a LGPD, ela vem para trazer uma provocação e forçar um pouco as empresas para nos organizar, então traz um lado de organização, de maturação, de maturidade, nesse momento muito grande das empresas, para a arquitetura, para a empresa como sim, para a segurança, então acho que traz um aspecto muito positivo também. Desafio, por um lado, mas crescimento, por outro. Eu falo para vocês o seguinte, né? Eu acho que, inclusive para quem está assistindo a gente nesse momento, o que é LGPD, né? Talvez as pessoas ainda não saibam bem, é meio mistificado isso, é colocado como leis e leis e leis, mas assim, isso são leis, significa Lei Geral de Proteção aos Dados, né, aos dados das pessoas. Basicamente, a solução arquitetural, ela precisa ter um controle, uma forma de você modelar os seus dados ali, né, principalmente, de forma que você consiga, por exemplo, excluir todas as informações pessoais, só que sem impactar o restante. Por exemplo, teve movimentações financeiras, você tem informações contábeis, tem um zilhão de informações que estão atreladas a pessoas que executaram ações em contas correntes, por exemplo, de bancos, exemplo, né? E aí, com LGPD, de repente, aquele cliente não quer mais que o banco tenha nenhuma informação dele, então tem que apagar tudo e sobrar só o código ali para você conseguir fazer um trabalho, por exemplo, fiscal, contábil e etc. A gente tem um conteúdo no canal falando de LGPD, eu vou deixar no card aqui para você assistir depois desse Hangout, para você conseguir entender um pouquinho melhor. Nesse vídeo em específico, eu trago uma sugestão de como fazer uma modelagem de dados desse tipo. E tem uma outra preocupação, que não está nesse vídeo, mas que é extremamente importante, né, que é a questão do opt-in. A gente tem que projetar, né, quando você está pensando em LGPD, em ter ali uma base de opt-ins. O que é opt-in? Né? É o cliente concordar com manter o dado ou em receber algum tipo de notificação, receber algum tipo de informação. Então não adianta você também colocar isso tudo espalhado no sistema, tem que colocar num lugar centralizado para ficar fácil, né, governar essas informações de forma fácil. Afinal de contas, esse é um dos critérios do LGPD. Se baixar uma fiscalização na empresa, o que eles vão olhar? Se você tem opt-in, se você controla e regula isso, né, tem isso governado de uma maneira consistente, né, que você consiga comprovar que está governado certinho, que tem o ok ou não do cliente, quando aconteceu o desmarcar ali do opt-in, né, quando ele não aceitou mais, não concorda mais com aqueles termos, e propagar essa informação para os demais clientes, fornecedores, parceiros que trabalham com você também. Então, opt-in vai ficar dentro de casa, mas a partir do momento que, sei lá, você tem uma empresa que faz cobrança para você, se o cliente falou para você que não quer mais receber essas informações, você tem que propagar isso lá para o teu fornecedor também, para o teu parceiro de negócio. Enfim, isso acabam sendo desafios arquiteturais, desafios de desenho. Entra integração, entra todo esse pensamento de casa dados com a solução arquitetural,
e por aí vai. Beleza? Alexandre, quer falar mais alguma coisa? Ou o Zalight é desmutado? Manda aí. Não, já me veio na cabeça aqui o Event-Driven Design, né? Total. Muito bem com esse cenário que você trouxe, né? Até complementando aí um ponto que você levantou, né? Percebi que o mercado, né, fez muito hype sobre a questão do opt-in, né? Mas do ponto de vista legislatório, né, você tem, na verdade, 10 condições, né, que a empresa pode justificar a existência dos dados das pessoas dentro da base delas, né? Então o opt-in, obviamente, é um deles, né? Mas as questões regulatórias, as questões necessárias do negócio, né? Acho que o grande desafio é justamente você criar essa matriz, né, dizer, olha, eu tenho um conjunto de dados aqui, esse conjunto ótimo faz parte da liberdade que o cliente tem de fazer opt-in ou não no compartilhamento dessas informações, mas esse outro conjunto aqui é legislatório, é nacional, enfim, me fugiu a palavra aqui, né, mas não tem o que fazer, eu tenho que manter a informação aqui, dependendo do setor lá, eu tenho que manter ela aqui na minha base por 5 ou 10 anos, né. Eu tenho outro aqui que eu preciso para operar o negócio. O meu negócio não existe sem esses dados, né. Um dos grandes desafios é justamente justificar, né, cada um dessas instâncias das informações, né, em que momentos ela, qual o ciclo de vida de cada um, né, que acho que é uma coisa que não era pensada, né. Um dos distribuidores de água, né, justamente olhar que informação ela tem, antes ela nascia nas bases e ficava, né, e, enfim, né. Hoje, minha percepção do assunto é que, dependendo do contexto, dependendo dessa justificativa, ela tem começo, meio e fim. Com certeza. Event-driven design, acho que é uma, falando aqui de arquitetura, né, acho que é um dos padrões, assim, onde, sendo possível de aplicar, que facilita bastante. Total. Principalmente para o opt-in. Exato. Total. E o opt-in, principalmente, né, porque o opt-in é um negócio que você vai ter que propagar, vai ter que fazer o broadcast dele ali, mandar para todo mundo que, parceiro, fornecedor, enfim. Legal, agora a gente tem uma pergunta aqui para o senhor Alexander. Alexander, que tipo de ferramental você mais utilizou aí na sua carreira, na sua longa carreira, para garantir segurança da informação? Ferramentas mais usadas para garantir segurança da informação, normalmente, na maioria dos casos, foi a questão da autenticação, né? A gente fala sempre, na verdade, as ferramentas são variadas, né? Para cada ambiente, cada momento, tem uma ferramenta diferente, um outro usado. Eu falo das três, os três A's, né? Autenticação, autorização e como o controle, o account, né? Account, saber quem que tem que autorizar alguém a acessar. Eu tenho que ver que permissão a pessoa tem e eu tenho que registrar em algum log que aquela pessoa fez. Então, os três A da área de segurança, né? É account, que é a questão do log, que é muito esquecida, né? E as primeiras são mais lembradas, mas a account sempre é esquecida, né? Mas tem ferramentas de autenticação, de token. Por exemplo, uma coisa bem interessante. Eu trabalhava, hoje eu sou arquiteto de soluções, trabalho com o Zalai, eu sou da GFT, né? Gosto muito da GFT trabalhando. Mas algum tempo atrás, eu trabalhei numa empresa que era fazer segurança de informação para os grandes bancos, que era GAS, né? E um tempo lá, eles estavam botando o segundo fator de autenticação, né? Tentando bolar algum esquema novo. E quando eu saí de lá, por motivos lá que a empresa precisava dispensar algumas pessoas, né? Saí, aí eu voltei a trabalhar com arquitetura, né? Eu fiquei com uma pendência na cabeça, tipo assim, padrões de ferramenta, tá, beleza. Tem uma ferramenta para fazer a autenticação do segundo fator de autenticação caríssima do Itaú, por exemplo. Eles pagavam um valor muito alto. Eu falei assim, peraí, isso tem um padrão, bem definido, né? Exposto na autenticação de padrões de segundo fator de autenticação. Daí eu falei, beleza, se tem um padrão bem definido, alguém deve ter bolado ou está a entregar uma aplicação open source. E aí eu encontrei. É o Privacy Idea. O que ela faz? É uma aplicação open source que faz 2FA totalmente open source e gratuita. Tem a empresa que dá suporte, né, da pessoa lá na Alemanha, que fez o open source, né? Aliás, na Alemanha também nós temos um MVP importante que fez o Identity Server, né? Que usa muito também, né? Então, essas pessoas que é um segundo fator de autenticação, o gerenciador de segundo fator de autenticação, totalmente open source. Aí, esse é o momento que entra o arquiteto, né? E o medo, né? As maiores ferramentas que a gente faz, né, para aumentar a segurança, para garantir segurança, às vezes são vendidas para a gente como medo, né? Olha, coloca isso aqui porque isso é a maior empresa de segurança do mundo. Mas tem um padrão open source. Pô, mas eu não posso confiar. Então, aí eu confiei, né? Eu coloquei, fiz uns testes com o segundo fator e ainda foi sucesso. Então, assim, em termos de ferramentas implementadas, são principais são a autenticação, né, a autorização, o account, né, que é o registro dos seus acessos, né, você tem que escolher uma ferramenta que não só autentique bem, vamos fazer uma autenticação, peraí, eu estou na fase aqui que eu vou fazer uma transferência. É muito exemplo usado naqueles padrões que exibem os 10 ataques mais famosos, que é o WASP, né, tem lá que o cara faz, aproveita uma fase do seu core, né, do domínio, né, injeta alguma coisa, e manda um link para você, né?
e aproveita que você já está autenticado ainda, né? E faz uma transferência para outra conta, né? Manda um link que, na verdade, que deveria aparecer no seu e-mail, uma imagem, né? Mas ela está escondendo o site do banco, fazendo o transfer barra e passando o ID de alguma agência de cópia. Sei que não funciona assim, mas pode ter ataque assim. Por isso que entra o segundo fator de verificação. As pessoas vão colocar nesse momento que, para assim, me confirmar que ela, a transação não é atômica. Eu tenho que cuidar não só da questão da atomicidade da transação, né? Que eu tenho que cuidar muito no banco com isso, mas também a questão que, mesmo que alguém entre na máquina dele, você tentar fazer uma segunda vez essa transação, ele peça o segundo fator de autenticação. Então, já é uma ferramenta interessante. Outros dispositivos de segurança que é muito usado fora da parte da autenticação, né? São a identificação positiva, que é aquilo que, antes de abrir uma conta de uma pessoa, você solicita algumas informações, envia alguma coisa com um e-mail ou SMS para o celular da pessoa, para confirmar positivamente que é ela. Então, essa é o preâmbulo, né? Cadastrar a pessoa, garantir que ela é ela mesma. Usar ferramentas de aplicações seguras, né? De tokens, de BIR token, GWT tokens, uma arquitetura bem definida, bem uma criptografia adequada. E, segundo fator de autenticações, seja ele open source, eu dou preferência para open source, a ferramenta é muito boa, de 2FA open source. É, todo esse esquema você está garantindo os dois primeiros A. O account, né, que é o login, aí as ferramentas preferenciais de login que essa empresa tenha, né, que tenha a garantia que saber o registro dessa pessoa. Então, às vezes a gente pensa que a segurança é só a blindagem, né, a senha, o token, essa estrutura, mas uma ferramenta importante de segurança é o login. Porque você tem que ter rastreabilidade para saber aqueles eventos que aconteceram no passado para mitigar o problema que você não estava sabendo naquele momento. Então, por exemplo, como o Salai bem citou, algumas empresas levam 200 dias, né, para descobrir um problema de segurança. Então, se você tiver um log, que pelo menos preencha um ano de estatística de log das ações do usuário, você não tem como mitigar esse problema de forma efetiva. Então, acho que essas são essas ferramentas que eu acredito, né? Ferramenta para autenticação, para autorização, seja ali, segundo fator de autenticações que envolve toda essa questão, indicação positiva, que é o preâmbulo, né? Aceitar o usuário novo, né? E nossa saída final, não seria a saída final, mas o resultado de tudo isso sendo totalmente logado. Pode ter a accountability, né? Account, né? Do que está acontecendo com as suas ferramentas de segurança. Eu acho que é mais esses pontos, hein? Ainda porque sem logar você não conseguiria nem determinar os 200 dias que o Zalai falou, né? Como é que você chega nessa informação se você não tem desde quando? Vamos lá. Alguém quer complementar? Pode ir, Zalai, pode ir, você faz segundo dessa vez. Não, maravilha, né? Bom, falando de ferramentas aí, acho que também, né, acho que o contexto ele direciona bastante na utilização, né? Partindo daquele princípio lá que, acho que boa prática, ferramentas tem infinitas aí, né? E acho que trazendo um pouco aí pro que é valorizado hoje em dia, aí, hoje a gente tem tanto o conceito do DevSecOps, né? E que acho que traz junto o Security by Design, né? Que você considera a segurança um elemento, né, um elemento-chave, e acho que não, nem só do ponto de vista não funcional, que já é, sei lá, já existe na literatura faz tempo, né, mas muita falha de segurança tem um aspecto cultural, né, então passa pela educação dos usuários, né, e você pode, aí outros países, você pode direcionar a educação desse usuário, né, então acho que as ferramentas acabam esbarrando nisso, né, citando os exemplos mais recentes, né, acho que o Identity Server aí que o Alexandre comentou, né, tá sendo, principalmente nos últimos anos, né, que se tornou praticamente um add-on aí muito fácil de se configurar nas empresas, né, mas com esse cenário de multi-aplicação, API falando com API, sistemas distribuídos, tal, né, esse protocolo que ele entrega hoje tem sido mais flexível, e a gente percebe que ele está em evolução constante, né, porque você olhando a especificação de uns 4, 6 anos atrás, lá, ele recomendava algumas coisas. Ao longo do tempo vieram novas tecnologias, novos comportamentos, novas culturas, então algumas coisas que eram recomendadas hoje em dia são consideradas mais práticas, né? Então, acho que até, além das tecnologias, né, a gente tem que saber que as coisas estão cada vez mais... o tempo de vida é mais curto, né? Então, o que você entende hoje que é uma boa prática, amanhã, por algum motivo, já morre. Por exemplo, outra ferramenta tecnológica de uma maneira genérica, né? A própria criptografia em si. O algoritmo que você usava 10 anos atrás, hoje em dia, com GPU... E até, eu nem vou entrar no mérito da computação quântica, que aí vai ser uma virada de mesa total, né? Vai demorar um pouquinho ainda para valer, né? Mas é verdade. Mas aí ele, sei lá, algoritmos aí que a gente levava em minutos, você quer dados em segundos, né?
Mas a própria entrada dos GPUs, né, das placas gráficas, né, já alguns algoritmos que há um tempo atrás eram seguros, hoje em dia já viraram pífios, né? Então, acho que toda ferramenta que você escolhe hoje, ela está par a par com a evolução, né? Ela pode ser aquele item melhor no momento, né? Mas também é um trabalho aí do arquiteto, né, dos responsáveis, né? Então, acho que esse mindset, né, security by design, o tempo todo, né? Eu estou usando isso hoje, mas, pô, amanhã, esse hoje, o que eu uso hoje, vai me ser suficiente? O que substitui isso hoje? E meus comportamentos, né, dois fatores de autenticação, para pensar, é uma prática recente, né? Porque até um tempo atrás, a gente obrigava mais ou menos as pessoas a decorarem regras de senha, né? Com caracteres maiúsculos, minúsculos, quantidade, tal, tal, tal. E, no final das contas, óbvio, ninguém, dadas as atividades do dia a dia, as pessoas chegam até um certo limite na criatividade dela nesse sentido. E elas começam, mesmo nessa complexidade, elas começam a estabelecer padrão. E onde tem padrão, você tem quebra de segurança. Onde você consegue identificar padrão, você consegue identificar comportamento, e com comportamento você consegue explorar a possibilidade de falha de segurança. Então, o que era para criar uma certa aleatoriedade, o ser humano, por sua característica, consegue, de certa forma, padronizar, né? Combina nome da mãe, com cachorro, sei lá o quê, né? E, enfim, né? Pessoas experientes conseguem explorar isso daí e, de certa forma, burlar o aspecto. É um multifator de autenticação, também é um item muito usado que vem justamente mitigar esse aspecto, né? Você tem um ponto importante de segurança, né? Que, principalmente falando nessa questão de autenticação, né? Que são três características, né? Senha é algo que você sabe. Quando você vai de multifator, você combina algo que você sabe com algo que você tem. Um celular, por exemplo, uma conta de e-mail, né? E, dependendo do lugar onde você está, você pode até introduzir um outro fator de segurança, que é o que você é. Quando você começa a usar sua digital, você faz parte da digital, sua íris, etc, né? Então, dependendo do contexto, né? Eu volto àquela questão, né? Acho que o uso de ferramentas depende do seu contexto, porque a gente tem várias, né? Então, um pouco do dia a dia aí, como a gente trabalha com sistemas, né? Ainda para trabalhar nas mesmas empresas, os exemplos acabam sendo muito parecidos, né? Muita aplicação line of business, né? Que tem essas necessidades de criptografar os dados, de autenticar, identificar o usuário, né? E acho que até a bola da vez com relação ao LGPD aí tem um peso cada vez maior na rastreabilidade, né? Acho que no fluxo da informação, né? Que acho que da mesma maneira que a gente não tinha preocupação com o tempo de vida da informação, né? Que é armazenada em ponto final, e agora a gente passa a ter, na verdade, no começo, meio e fim, da mesma maneira a gente ganha necessidade de ter rastreabilidade. O que está acontecendo com essa informação? Uhum. Não é só que ela vai nascer e morrer, mas por onde ela passou, né? Então, e aí também, né? Trazendo ainda mais o elemento de cloud, a gente tem ferramentas, né? Tanto oferecida pelas próprias plataformas, falando do Azure aí, a questão do Application Size, a AWS, a CloudWatch, etc., quanto as ferramentas que você pode atachar nessas plataformas, né? Que nem o Splunk da vida, por exemplo, né? New Relic, sei lá, NN, né, cara? Aí vai do sabor que você quer escolher, né? Mas que você pode atachar aí, extrair informações, extrair visibilidade e tentar vender esses requisitos, né? Isso aí. Quer complementar aí, Nils? Vou tentar. descobriram vários aspectos de segurança, de superar algumas ferramentas, né? Cara, esse assunto é muito vasto, como vocês já citaram. Ferramentas como o Zalai bem mencionou, acho que o Alexandre também tocou num certo ponto a respeito disso, mas a vastidão que a gente tem de ferramental hoje para atender, né, cobrir as necessidades de segurança que a gente tem são muito grandes, né? As próprias necessidades de segurança que tem são várias, né? A gente está falando de proteger os sistemas, mas a gente entende que além da proteção do próprio sistema que a gente está construindo, a solução que a gente está construindo, que acho que é um foco maior, né, da questão arquitetural, existe toda uma proteção ambiental que tem que existir, do ecossistema em si que acontece. Então, a gente está falando de proteger o sistema, sim, então tem ferramentas que vão ajudar isso, no controle, na implementação, na própria monitoria, como eles citaram alguns exemplos, né, de como o cara acessa isso, de controlar isso através de log, através de DBs da vida, né, Identity Providers, né, de você ter a própria implementação de interfaces nos seus serviços ali, né, que vão comunicar com outro serviço, ou que vão estar expostas para fora, então você tem essa preocupação, mas você tem toda uma preocupação que extrapola a sua aplicação em si, que é a preocupação com o ambiente onde você está deployado, se a sua aplicação está deployada, né, qual que é a sua infraestrutura de rede, a proteção do seu network, a proteção, né, se tem um firewall adequado ali que tá bem configurado, quais são essas áreas de exposição que você tem ali, isso está bem definido, porque tem áreas seguras dentro da sua rede, tem áreas menos seguras dentro da sua rede, no sentido de qual a proteção que estão mais expostas para a internet, mesmo que podem rodar dentro da nuvem, mas estão menos expostas por questões ali de configuração que você faz. Você pode ter uma realidade que a gente fala, por exemplo, nesse TAR, acho que a gente estava conversando aí de algumas coisas, mas a gente tem um cenário que a gente trabalha com clusters hoje de containers. Então, assim, se a gente introduz um Kubernetes, por exemplo, qual é a segurança que tem que ter ali dentro, ou seja, a própria informação de como é que seus dados das suas aplicações estão ali dentro, qual a criptografia que você traz para suas configurações ou não traz, ou seja, toda uma preocupação ambiental que existe ali, extrapola a aplicação, né?
E aí eu vou um pouco mais além, né? Quando você tem essas aplicações, você tem uma companhia, você tem uma empresa. E como é que estão os seus usuários? Né? Qual a sua preocupação com o endpoint, né? Protection, o EPP, né? EDR e outras coisas que estão na ponta que você tem que preocupar com. Ou seja, qual o acesso que os seus usuários trazem? Os Alex tomou um exemplo também muito importante, a questão do próprio humano, que é o risco humano nesse caso. A gente, nós somos o maior vértice e preocupação, nós somos o maior desafio da segurança. Não são sistemas. É o capital, a capacidade humana. Né? E nós brasileiros, né? Somos educativos. Acho que a gente coloca um grau a mais aí de desafio para o cenário da segurança, para defesa, para criar cenários seguros. Né? Então, qual é a preocupação que eu estou trazendo ali para as minhas, minhas estações de trabalho? Né? Qual que é a segurança que eu trago para o acesso do meu colaborador? Né? Então, tudo isso tem que ser levado em consideração e a gente, querendo ou não, em arquitetura, a gente acaba sendo envolvido nessas coisas. A gente, como braço importante que olha para as aplicações, a gente está preocupado, inclusive até com o endpoint, a gente levar para discussões, para discussões de EPPs da vida, de EDS e coisas desse tipo que vão aparecer no nosso dia a dia também. Porque é importante, afinal de contas, a aplicação está lá. Às vezes tem uma aplicação que roda na máquina do cara lá, é o Visual Studio que está lá, é o código que o cara vai desenvolver e vai subir para algum repositório. Onde o seu código está colocado? Está em algum lugar, é protegido? Tá? Onde você versiona o seu código? Está no servidor ali que está, sei lá, na garagem ali? Tipo, onde é que são várias variáveis? Muitas coisas, né? É pensar nessas coisas. O Alex citou a questão da cloud, que nos traz uma série de outras coisas, tanto desafios quanto os nossos próprios serviços que a gente utiliza dentro da própria empresa, né? Seja a nível de IaaS ou de PaaS, né? Mas a gente tem vários serviços aí, SaaS, que vão sendo ofertados aí, né? Ferramentas que, sei lá, Microsoft traz, Google traz, uma série de outros casos que trazem, como, sei lá, Excel Online e coisas desse tipo que também trazem desafios para dentro de segurança, né? E como o cara usa Excel e como é que a gente vai resolver esse problema, enfim. Acaba extrapolando para o parte de segurança em si, né? Mas são coisas que a gente tem que contar também, que isso vai estar dentro, convivendo com os nossos softwares, isso vai estar convivendo, né? Aí, Shadow IT, nossa, cara, tem muito assunto aí. Que a gente começa a falar sobre ferramentas para proteger isso, né? Para dar essa proteção. E acho que do ponto de vista de segurança, né, acho que tem acessos como o IAM, né, Identity Access Management, que a gente tem que se preocupar, segurança de armazenamento de dados, né, storage, proteção de network, questão de data security e encryption também é importante, tanto para dados de banco, como às vezes para files que você tem, outras ferramentas que estão em outros dispositivos armazenados, né, se de repente você precisar armazenar em algum outro tipo de dispositivos, não, banco de dados, enfim, depende da situação, né? Banco de dados relacionais, não relacionais, e ferramentas também para testar isso, né? Para testar sua segurança, mas que seu software também tem que ser submetido a isso. Cara, e aí, né, deixa eu resumir um pouco aqui, porque eu já falei bastante, ferramentas que a gente tem utilizado, que eu acho que são importantes, que eu acho que já citaram alguns sobre a Identity Server, né? Tem outras ferramentas também que fazem isso, que Cloak da vida e outras, caso vão trazer essa responsabilidade. Eu queria citar também a questão do pattern, que é um pattern e a ferramenta também hoje em dia, que é o gateway de APIs, que também que é uma camada de proteção que você tem na frente das suas APIs quando você for expor isso, né? Ele facilita, ele traz uma série de proteções ali com relação a evitar uma série de ataques de que são comuns, então ele traz um nível de proteção também que a gente utiliza. Logs são muito importantes para a questão de monitoria depois, para análise depois preditiva ou de comportamento, pode ser feito depois para um processo, para dentro de processos de inteligência, que eu posso obter isso, processos de analytics, né? Ou seja, até mesmo para análise pontual, né? De uma equipe, analisando algum contexto específico. É importantíssimo ter o processo de monitoria também para analisar comportamentos, né? É importante você começar a colocar ali, instrumentar a sua aplicação com dados de negócio, né? com métricas para você medir, né? Para você saber valores que estão movimentando ali, tipo, o número de transações, e começar a implementar, você tem uma aplicação, tem toda uma preocupação de desenvolvimento mesmo, para você começar a criar cultura ali, como o Zalai colocou, tem todo um aspecto cultural dentro da própria equipe, que tem que ser criado para olhar para dados, ou seja, você tem que começar a pensar em segurança já quando a aplicação é concebida, porque nós não estamos em 1990 mais, a gente está cada vez mais, hoje em dia, a realidade nossa, a gente está exposto, a empresa está exposta a uma série de outras coisas, nós como seres humanos estamos conectados, a empresa está muito mais conectada que a gente, porque a empresa é um organismo vivo ali, se conectando com um monte de softwares, com conexões internas e externas, e isso com diversas tecnologias, então, é bem disso, tem que ser muito bem pensado desde o princípio. Deixa eu ver se eu falei pulei alguma outra ferramenta aqui, falei bastante, mas... já falei de DP, duplo fator de autenticação. Fator de autenticação. O cara travei aqui. Questão de validação de identidade, já falamos. Acho que esqueci uma, bem importante. Cofre de senhas. Opa, bem lembrado. Eu estava pensando, inclusive, nisso, né, sobre alguns aspectos de nuvem, obrigado. Cofre de senhas, né, o vault, que o pessoal geralmente chama, né?
que seria uma capacidade de management services, que se a gente vai olhar para a competência de segurança, identidade e compliance dentro das nuvens, vai ser assim, né? A gente tem, sei lá, Azure Key Vault dentro da Azure, tem Cloud Key Management Service dentro da Google, tem AWS Key Management dentro da AWS, Key Protect, Hyper Protect Crypto Services dentro da IBM, Caramba! As nuvens cada vez mais competitivas. E uma coisa que elas têm se preocupado muito também, cara, que é uma coisa bem legal que elas vêm trazendo, que as nuvens vêm trazendo, eu acho que tem um aspecto interessante que elas trazem, que é a questão do advisor. Ou seja, as nuvens já estão preocupadas com um tema de segurança tão forte que eles estão implementando ferramentas dentro dela para sugerir para os clientes melhorias na segurança, como proteger melhor suas aplicações que estão dentro delas, deployadas dentro dela, né, hospedadas ali dentro. Então a gente tem na Azure, por exemplo, a gente tem lá o Azure Advisor, a gente tem dentro da Google, o Google Cloud Platform Security, se eu não me engano, tá, da GCP, é isso, a AWS Trusted Advisor, e a IBM está implementando que implementou, na verdade, recentemente, acho que na verdade vai sair daqui a pouco, se eu não me engano, tá para sair, que é o, acho que é o Security Advisor, IBM Security Advisor também, não lembro o nome exatamente, mas é algo assim, tá? Logo vai sair aí o nome certinho. Ou seja, já estão preocupados com isso, né? E a gente tem diversas capacidades que a nuvem também consegue já ofertar ferramentas prontas, que é bem importante entender, né? Que além do copy de senhas, a própria questão do IAM mesmo, a gente tem serviços, de, às vezes, até de SSL ali, de segurança de próprio, diretório de serviço também, cara, tem uma série de coisas ali que a gente tem, de capacidade de mesmo de proteção de DDoS, que a nuvem traz, o AF, várias outras coisas, tem vários sabores aí, como diz a Zalai, é o termo que a Zalai utiliza, várias capacidades de segurança que são tratadas já estão endereçadas e tem ferramental já direcionado para isso, nas próprias nuvens, tá? É sempre importante olhar, é sempre importante dar uma olhada nessas competências, porque elas já endereçam, né, para essa address. Sempre interessam já uma necessidade que você tem e que ela é real dentro do desenvolvimento de sistemas, dentro da sua própria infraestrutura, que vai ter que ser tratada, né? Seja na sua aplicação ou seja na sua infraestrutura como todo. Não sei se eu divaguei muito, Pisani, mas acho que era importante tocar nesses pontos. Né? Com certeza, total. Bom, eu só complementaria, eu acho que Cloudflare é uma ferramenta que resolve total essas questões de DDoS e tudo mais, ajuda muito, né? E é um preço bem acessível, né? Então acho que praticamente todo mundo tem usado uma ferramenta desse tipo, se não Cloudflare mesmo, eu acho muito popular. Acho que o outro ponto que eu coloco em relação a arquitetar com segurança, né, é a questão de a gente pensar em componentes que sejam substituíveis, que sejam plugáveis. Senão você faz lock-in ali com uma determinada ferramenta e às vezes você é obrigado até a consumir outra. Por exemplo, eu tenho que colocar uma ferramenta X de segurança, mas para tratar log eu também tenho que colocar uma outra da mesma, sei lá, fabricante. Então eu acabo fazendo lock-in, muito lock-in com um determinado fabricante e fico amarrado, de repente, até na evolução tecnológica, se aquele fabricante descontinua aquele produto. Então você começa a ter problemas de obsolescência de segurança, né? Então é bem interessante você escolher um ferramental que tenha já algum tempo de mercado, mas que de empresas ou de comunidades que sejam ali extremamente comprometidas em manter esse projeto, senão você também vai ter um grande refactor aí em pouco tempo. Exatamente, Cristiano. Só um ponto para salientar. A área de segurança, as ferramentas de segurança mudaram o viés quando aconteceu... Não, mudou as ferramentas de segurança quando aconteceu o ataque das Torres Gêmeas, né? Lembra de duplicidade de dados em múltiplos sites, né? E uma segurança. E agora tem coisa que a empresa continua funcionando, né? Para a empresa derrubar. Mas a maior parte de segurança não foi só o 11 de setembro, foi quando o Snowden contou sobre os monitoramentos e as coisas que o governo americano estava fomentando. O que mudou naquele momento? Eu vivenciei esse momento com as outras ferramentas. Em vez de pegar ferramentas proprietárias da IBM ou de grandes empresas de segurança proprietária, as pessoas estavam migrando rapidamente para o open source. Eu falei, você tem o Privacy ID, que é o Open Source 2FA, tem o Open Source de identificação de server. Por quê? Teve um ganho, por causa de cara, eu não confio na criptografia privada, sou proprietário, eu sei que ela é forte e tal, mas eu preciso que ela seja aberta, porque alguém vai expor alguma falha no seu sistema e vai comentar isso nos grupos do Open Source. Isso gera uma proteção. E também evita que você tenha algo dentro dessa ferramenta que faça algo que eu não queira. Eu vou dar um exemplo. Recentemente, foi em 2015, eu recebi um relatório e algumas impressoras da Epson, fabricadas as primeiras impressoras da Epson feitas já de tinta, né? Acho que 95, alguma coisa assim,
Elas imprimiam com a cor amarela bem visível no topo a data e hora que foi impressa o documento. Porque alguém do FBI pediu que as impressoras fizessem isso. E para as pessoas imprimiam ameaças, né? Saber qual que é a impressora e qual o IP da impressora. Com o ID da impressora, conseguia saber quem comprou e rastrear. Então, essa coisa que o Snowden contou, meu amigo, vem muito mais tempo mesmo. Aí, você tem essa mudança para a ferramenta open source, né? Ok. Aí, entra no que o Pisani falou de ficar bloqueado uma ferramenta. Se você pega uma ferramenta de controle de segurança, uma ferramenta, não sistemas que controlam, que são muito advisor, que é legal para caramba, mas uma ferramenta que é proprietária de uma nuvem, você fica preso nessa nuvem. Então, se você tem um ID de server rodando no container, tem um Privacy ID do que é o seu 2FA, está aqui, tem container. Você tem a sua capacidade de decidir, que é a sua segurança, né? Eu posso mover para uma outra nuvem, porque eu estou mantendo os níveis de segurança da empresa e não estou fazendo lock-in até dentro do cloud, né? Então, a questão, os dois benefícios do open source na área de segurança, que eu defendo muito, são muitos anos, ela permite que você tenha claridade que se a ferramenta sua de open source está funcionando, funcional, ou como bem Zalai contou, né? Que ela está uma comunidade sempre atualizando, né? Não é um produto que está defasado, né? E ao mesmo tempo, se acontecer alguma coisa, toda a comunidade vai saber. Normalmente, as empresas que vendem produtos proprietários de segurança, eles fazem atualizações de segurança meses e meses depois que alguém descobriu a falha, reportou para eles, fez a ameaça e você passou 6 meses e meses com esse problema. É melhor saber que eu vou levar 6 meses para resolver um problema de segurança, uma ferramenta de segurança, e um problema de segurança na própria ferramenta, mas em 6 meses eu sei que o risco que eu estou correndo, do que eu tenho uma empresa que é proprietária, guardou o segredo e ela, depois de 6 meses ela liberou uma atualização. Quer dizer, eu não tive noção do risco que estava correndo no momento. É isso. Eu acho legal essa pontuação sua, sabe? Legal. Gente, eu teria aqui mais várias perguntas para a gente fazer, mais umas 15 perguntas aqui na lista, mas para esse conteúdo não ficar tão longo assim, eu convido vocês para voltarem aqui e fazermos uma parte 2, uma parte 3 desse conteúdo que está ficando fantástico. Gostei demais da presença de vocês e eu queria agradecer de coração a participação de todos vocês. Vocês querem falar alguma coisa para a gente fechar o conteúdo de hoje? Bom, primeiramente eu agradecer a oportunidade aí, que acho que só tem fera de mercado e como pessoas aí, né, que a gente tem a oportunidade de conviver no dia a dia, né, então foi um fórum fantástico aqui, muita visão complementar, né, acho que a gente tem somando todo mundo aqui com bastante experiência, né, então a gente mete muito conhecimento, mas também a gente aprende muito um com o outro, né, então hoje foi uma noite aí de aprendizado, né, e estamos aí, né, vem a parte 2, a parte 3, que, cara, segurança é um assunto amplo, né, acredito bastante, né? Que tem um aspecto tecnológico aí, mas tem bastante do aspecto humano, né? E tudo que envolve humano aí, o assunto Então, é isso aí, só tenho a agradecer aí vocês. Top! Eu é que agradeço. Bom, eu também, cara, eu gosto muito. É raro os momentos da nossa vida, eu estou na área mais de. Para quem programa desde os 13 anos de idade, né? E tem 45, é muito tempo, né? E eu gosto desses raros momentos que você tem pessoas que tem um bom conhecimento técnico, são pessoas extremamente profissionais, pensam muito, e bons seres humanos na mesma pessoa. Cara, são momentos raros, né? É legal que uma coisa que o Zalai contou, que eu coloquei meus pontos, todo mundo colocou seus pontos, eu saio daqui desse nosso bate-papo sobre segurança e arquitetura com mais conhecimento do que eu entrei. Isso é muito bom, isso é porque a experiência de cada pessoa é única, então as experiências, alguns pontos que o Zalai falou do fator humano, puxa, a gente sempre esquece do fator humano, né? É o ponto mais fraco, a gente sempre fala que é o ponto mais fraco, mas aí é uma das ferramentas que o Zalai falou que eu achei incrível. Treinamento. Faz parte das ferramentas de segurança. Treinar as pessoas. Poxa, é incrível essa troca de experiência entre a gente aqui. Eu só tenho a agradecer mesmo, Zalai, pelo convite, Pisani e o Enio, sabe, esse convite achei muito legal. Pô, total. Seja bem-vindo sempre, sempre. Show, cara. Os caras Zalai e o Alexandre já colocaram bastante tudo aí. Eu queria também agradecer pela oportunidade de estar encontrando amigos e podendo falar sobre tecnologia, né? Das coisas que a gente costuma falar aí, além de filosofia, games e umas coisas nada a ver. A gente filosofar um pouco sobre física quântica, né, Pisan? Um pouquinho. Um pouquinho, né? Precisa aprender bastante aí. Mas enfim, queria agradecer pela oportunidade. E né, acrescentar que realmente esse assunto de segurança é muito vasto, como acho que a gente falou em vários momentos aqui, né? O pessoal que estiver assistindo aí, pessoal, é um tema bem grande para ser esmiuçado, perseguido, estudado.
Não se canse de olhar, é um assunto, não desanime, porque é um assunto importantíssimo. É uma coisa assim que vocês podem procurar conhecimento, vocês vão encontrar diversas fontes, pessoas que vão falar sobre isso, literaturas, referências. É uma coisa que precisa ser estudada, precisa ser considerada seriamente, não menosprezada, é algo importantíssimo nos dias de hoje, e acho que vai ser cada vez mais, tá? Vai ganhar sua relevância, porque é algo importante, tá? E estaremos aí novamente, né, com o Vitor Pisani para fazer Com certeza. a segunda rodada. E a gente pode discutir um pouquinho mais. Então, novamente, obrigado aí pelo convite também, Zalai, Pisani e Alexandre, pelas contribuições. Reitero o que a Alexandre disse, que eu saio daqui engrandecido e enriquecido. Né? Hidratado, como eu diria, não tenho o que utiliza muito de informações aí. Né? Meu evento agora aqui segue no barramento com muito mais informações. Então, obrigado aí, gente. Show de bola, pessoal. Obrigado de coração. Até a próxima.